Cadê a cobra? Vamos fazer aqui um resgate da cobra. Uma cobrinha que apareceu aqui. Arrume ela. Deixa ela vir. Vai. Deixa ela bater. Aí não. Vai. Ah, ela não entrou. Vai lá, Lu. Surutupi lá de novo. Pega. Tá filmando? Tá, né? Só tirar daí que ela vem. Olha, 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 gente, como é fácil a gente pegar a cobra, ó. Vai pegar no seu dedo agora. Olha, ó. Viu aí? Não dá pra filmar não, bora no carro. E aí a cobra? Aí a gente pega aqui no balde, ó, pra não matar a cobrinha verde. Chegou aí. Agora nós vamos fazer a soltura dela lá no mato. Aí, velho, nós estamos indo ali fazer a soltura da cobrinha. Cobrinha verde. Bora. Aí. Soltar bem aqui, né, pô? Aí, ó. Ó, a cobrinha aí, ó. Vendo aí a cobrinha verde? Pronto, essa daí não vai mais. Vai-se embora. Da natureza. Vai, pega.